Opa, tá virado, galera. Por isso que eu não tô me vendo. Muito bom dia, meus cachorreiros. Se você está assistindo esse vídeo agora, ele está sendo gravado ao vivo, mas pode ser que você entrou depois, no outro dia, né? E você está assistindo ele agora. É, o que está acontecendo aqui, o que está rolando aqui, é uma sequência de lives que acontece aos domingos, às 9 horas da manhã. Seja muito bem-vindo. Esse vídeo estará no Instagram. Nos stories do Café com Rafa, estará também no YouTube, né? Numa playlist do YouTube, e também acredito que no feed. Se você está aqui me assistindo ao vivo, chegou a hora de você interagir comigo, falar comigo. Preciso saber primeira coisa: vocês me ouvem bem e vocês me veem bem? Essa é a primeira coisa que eu preciso saber de vocês aí. Bora? Respondam para mim. Quem está com o cafezão na mão? Balde? Café no balde, quem toma? Falem comigo aí, galera. E aí, vocês me ouvem bem? Vocês me veem bem? É, se eu não souber de vocês, não tem como continuar. Ah, putz, foi mal. Tava lá em cima, a galera já tá falando comigo aqui embaixo. Show de bola. Beleza, todo mundo me vê bem e me ouve bem. Show de bola. Bom, gente, durante essa semana rolou uma enquete, né? Na verdade, eu fiz várias perguntas para vocês. Bom dia, Carol. Bom dia. Bom dia, Thay. Bom dia, Vivi. Bom dia, galera. Bom dia. Bom dia, Custódio. C underline Custódio. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, Jé. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom, vamos lá. É, sem muita enrolação aqui, vamos lá direto ao ponto. No último, no, na última semana, durante essa semana, eu fiz algumas perguntas para vocês para a gente decidir aqui e chegar a um tema para nossa live de hoje, né? E o tema que nós chegamos, decidimos aqui, eu dei quatro sugestões para vocês e vocês decidiram pela live da Erros na Quarentena, né? Quais são os erros, os maiores erros que a gente vem cometendo na quarentena, tá? E eu vou abrir aqui um pouquinho para vocês quais são os principais erros que vocês vêm cometendo na quarentena. Só lembrando, o nosso último vídeo da semana passada, ele foi sobre pai e mãe de cachorro e infelizmente ele não salvou. Eu até vou dar uma olhada aqui, segura aí, galera, só. Bom, beleza. Então vamos lá, gente. Quais são os principais erros que vocês acreditam, vocês aí que estão me vendo, acreditam que estão cometendo durante a quarentena? Escrevam para mim aí. Quero saber de vocês. Que vocês acreditam que estão cometendo? Porque eu acho que a principal. Opa, tem aluno aqui, Impacto MCI. Então, o principal erro aqui da gente é a gente entender que nós estamos cometendo erros e a gente ir atrás dessa resolução. Ó, a Rafa tá falando aqui, hiperapego. Opa, já, Impacto MCI. Muito tempo juntos, a Paula tá falando. A Vivi Natal falou assim: Rafa, perdi a mãe de dog, perdeu e eu perdi também. 1 hora de conteúdo jogado fora. Jogado fora não, foi bom para quem tava na live, mas perdeu. É, então, vocês estão falando aí que estão pegando pesado no hiperapego. A gente vai chegar no hiperapego, tá? Mas antes do hiperapego, existe uma outra coisa que vocês estão errando também, né? Ficou muito claro e logo no começo. Olha lá, de novo, ó, a crisinha. É, estou muito tempo com o meu cachorro, muito tempo com o meu Apollo. É, logo no começo lá da pandemia, a 40. Cara, foi dia 11 de março, se não me engano, que foi declarado pandemia. E no dia 11 de março, a partir desse dia, eu já comecei a falar sobre o hiperapego. Gente, muito cuidado com o hiperapego, cuidado, vocês vão ficar muito tempo junto com o cachorro, tal, não sei o que, não sei o que lá. E aí, esse é uma das coisas que a gente já sabe, né? Que vocês já sabem também, que vocês estão criando com os cães de vocês, mas não é só isso, né? E muitas das outras coisas que a gente vai falar aqui, eu vou falar também sobre hiperapego, mas ele talvez não seja o principal. Ele seja um dos grandes problemas que lá no começo eu apontei isso. E, gente, quando acabar a pandemia, a galera vai ter muito problema.
É tipo assim, todos os problemas que já tinham vão ser triplicados. Cachorro que já latia vai latir muito mais. Cachorro que não que puxava no passeio vai puxar muito mais. Cachorro que pulava vai pular muito mais. Cachorro que não ficava sozinho, esquece, não vai ficar sozinho nunca mais. Quer dizer, vai, mas vai ter um baita de um trabalho, tá? E isso tudo muito ligado ao que está acontecendo agora no processo de pandemia e no processo de quarentena que a gente está vivendo, né? Meio que uma quarentena forçada, né? A gente não queria estar em quarentena, mas a gente tá. Algumas pessoas, né? Que levam mais a sério, que estão a fim aí sobre a situação da saúde. Bom, então vamos lá. Eu fiz algumas anotações aqui, dos principais temas que eu venho vendo, além de seguir, além de ter os meus alunos em contato direto, né? Do Manual do Cão Ideal, a gente tem um contato muito direto e os outros programas de aula também, e entender as perguntas que eles vêm fazendo, eu vejo algumas coisas. Eu tenho contato direto com pessoal da ONG, tenho contato direto com pessoal de canis, e as pessoas vêm tendo, vêm me relatando os diversos problemas muito parecidos, tá? E a gente vai chegar e eu vou abordar todos esses temas. Vamos lá. O primeiro problema que eu acho muito importante eu mostrar aqui para vocês, eu trazer aqui para vocês, ele tá ligado à rotina, tá? Ou seja, os nossos cães tinham uma rotina, a nossa vida era diferente, a gente tinha uma rotina diferente, a gente acordava em horários diferentes, a gente dormia em horários diferentes, a gente fazia coisas diferentes durante o dia. E aí veio a quarentena, tudo mudou. Então, o primeiro erro tá aí nessa rotina que a gente implementou. Ou seja, por que que é um erro? É um erro porque quando tudo voltar ao normal, quando a nossa vida voltar ao normal, a gente não vai conseguir manter a mesma rotina que a gente mantinha quando na quarentena, tá? E aí, quais são as coisas que impactam diretamente na rotina que podem fazer mal para os nossos cães, tá? Pode fazer mal para o processo educacional, pode fazer mal para tudo no pós. Uma das coisas é o seguinte: a rotina alimentar. Tá? Então, a rotina alimentar que a gente tem que ter com o nosso cão, se você tem uma rotina alimentar diferente dessa, já tem coisa errada aí, você já vai estar errando, tá? Mas o ideal é que a gente tenha horários destinados com a alimentação do nosso cão. E quando a gente muda esses horários de rotina alimentar, isso já não é legal, tá? Porque a gente foge muito desses horários. Então, diferente da gente. O cachorro tem processos diferentes. Dentro do Manual do Cão Ideal, vocês têm tudo isso explicadinho, bonitinho, mas o basiquinho é o seguinte: depende da alimentação que você vai dar. Óbvio, se for alimentação natural, ela tem um processo de saciedade, se for alimentação seca, digamos, a ração, ela tem um outro processo de saciedade ou saciação, alguma coisa do tipo assim, né? Que em tempos, tá? Muita gente está mudando, alternando muito esses horários de alimentação, ou seja, o cachorro come várias vezes muitas quantidades, tá? Ou então em tempos menores. Vamos supor, às vezes a pessoa acorda num horário X, alimenta, daqui 6 horas alimenta de novo, e aí o cachorro fica, sei lá, 18 horas sem comer, sabe? Muito tempo sem comer. Então isso não faz bem, tá? A gente pode ter alguns problemas aí, tipo torção gástrica, tipo outras coisas que possam vir a surgir aí. Tá? Mas isso não é legal, essa rotina alimentar. Então, a rotina alimentar. Uma outra situação ligada à rotina alimentar também é a quantidade de alimento que a gente vem dando. Vamos lá. O que que é a relação da quantidade de alimento? Eu venho vendo. Cara, vocês sabem que eu tenho uma relação muito grande com o pessoal de Austrália. Faço parte de grupo de Austrália, pastores australianos e tudo mais. E eu venho vendo cada vez mais os Australians mais gigantes. Tipo, mais gigantes que eu digo, tipo, você olha e fala, nossa, o cachorro tá gordo, né? E isso tudo, o porquê? Cara, a gente tá mais em casa, a gente tá comendo mais errado, a gente tá se alimentando muito mais. E automaticamente isso sobra, né, para quem está do nosso lado, né? Ou seja, o nosso cão, ele vem comendo, além da alimentação dele, muito mais petisco, muito mais fruta, né? Não, eu só dou fruta, beleza, mas antes dava 2 pedaços de banana, antes dava um pedacinho de maçã, agora é a maçã inteira,
agora é uma banana inteira, agora é um melão pela metade, agora vai dar um pouquinho de melancia, é uma melancia inteira. Então, antes o que era muito menos, aumentou. Então, no processo alimentar dos nossos cães, a gente aumentou a quantidade de alimento, tá? Ou seja, o ideal é que a gente mantenha o que era antes. E até digo mais, né? A gente diminua a alimentação do nosso cão. Por quê? Naturalmente, o nosso cão, nesse momento, ele está tendo menos gasto de energia. Por que que ele está tendo menos gasto de energia? Porque ele está passeando menos. Ou seja, não é que ele está passeando menos, ele não pode passear, né? Na verdade, você. Não é que não pode, puta, é foda falar isso, né? Porque é a minha opinião. Mas ele não deveria sair, você não deveria sair, né? Então, o seu cão está se alimentando mais do que a quantidade de gasto de energia que ele vai ter. Ou seja, vou trazer para mim. O que que eu fiz com a minha alimentação? Eu sou um cara regrado para comer, eu sou um cara regrado para exercício, eu sou um cara regrado para viver, tá? Eu gosto de rotina, tipo, domingo eu tô acordado, 7 horas da manhã, dane-se, tá? Eu funciono muito melhor de manhã, tá? Eu funciono à noite? Funciono, mas de manhã eu funciono muito melhor, minha cabeça é muito mais limpa. E o que acaba acontecendo é, com os cães, diminuiu a intensidade de gasto de energia, diminuiu o passeio, diminuiu um monte de coisa. E aumentou a alimentação. Ou seja, o cachorro vai tender a engordar. O cachorro vai tender a ter comportamentos indesejados. Ó, uma coisa ligada a isso, olha como uma coisa vai refletindo na outra. Então a gente tem um erro de rotina, esse erro de rotina reflete no erro de alimentação, esse erro de alimentação reflete no aumento da comida, esse aumento da comida reflete no aumento de peso, né? Que está refletindo a falta de gasto de energia, tá? Que está gerando coprofagia. Então, muitos cães que não tinham estão voltando a ter coprofagia. E isso está ligado sim a processos educacionais. Por quê? Aquela pessoa que antes não tinha, não dava. Nossa, minha tela ficou clara aqui. Tá? Aquela pessoa que antes. Deixa eu virar aqui um pouquinho. Beleza. Aquela pessoa que antes não dava. Pô, me perdi aqui. Eu falei da coprofagia, isso daqui eu me lembro. Ah, lembrei, voltei. Aquela pessoa que antes não dava atenção ao cocô, ou seja, tipo assim, ia lá e simplesmente o cachorro fazia e recolhia. Agora é aquela parada do. Fazer, ah, vamos pegar o cachorro. O cachorro já começa a entender, opa, tem coisa aí, né? Outra coisa que tá gerando, o cachorro tá fazendo mais cocô, tá fazendo mais necessidade, automaticamente fazendo necessidade no lugar errado, porque não teve um processo de ensino correto, nas casas que as pessoas não ensinaram direito, então tá comendo mais, tá gastando menos energia, tá fazendo mais xixi, tá fazendo mais cocô, a pessoa tá brigando mais e o cachorro tá entendendo cada vez mais. Putz, se eu fizer no lugar errado, ele vai brigar comigo, ou seja, eu preciso limpar isso aqui. É fisiológico, o cachorro tem que fazer, quando ele faz, ele tem que dar um jeito para não tomar uma bronca. Pum, coprofagia. Então, isso são um pouquinho, é bem aqui o que falou aqui, a Vivi falou aqui, é uma cadeia real, é um ciclo, né? Todo esse ciclo aí vai gerando, né? Óbvio que muitas pessoas não estão tendo esses problemas, mas os grandes problemas, e que foi o destinado da nossa live de hoje, erros na quarentena, tá ligado a isso. Então, às vezes, a gente fica apegado a uma coisa que, ah, é o hiperapego. Cara, o hiperapego é a ponta do iceberg, é lá fora e embaixo desse iceberg, né? E a parte que tá dentro da água, que a gente não consegue ver. Então, a gente vê a parte de fora, que é o hiperapego, mas embaixo tem uma raiz gigantesca, que é toda culpa nossa. Ou seja, essa raiz, cada vez mais, vai dando problema pra gente. Então, tudo isso tá ligado a essa rotina, beleza? A rotina alimentar. Vamos seguir aqui. Uma outra coisa que eu relatei aqui também. Peraí. A rotina de acordar e dormir. Muita gente tá tendo problema com os cães aí, com esses horários. Por quê? Essa pessoa que tinha uma rotina de acordar 8 horas da manhã e de dormir meia-noite, ela que está trabalhando home office, ela que está, sei lá, trabalhando online, ela que mudou a forma dela viver, ela vem mudando o horário dela acordar também, né?
O que era um problema antes, só no final de semana, muita gente relatava isso para mim. Rafa, nossa, tem um problema no final de semana, eu não consigo dormir mais. Claro, você faz uma rotina de acordar às 8 e dormir à meia-noite durante a semana, e no final de semana você quer dormir meio-dia. É óbvio, você vai ter problema. Você vai ter problema. Não tem jeito. Ou seja, cachorros gostam de rotina. Isso é uma coisa que tem que entrar na sua cabeça. Isso é uma coisa que tem que entrar na nossa cabeça. O cachorro adora rotina. O cachorro ama rotina. Se você pegar aí passeadores, se tiver passeador aqui, escreve aí pra mim. Passeador, cara que passeia com um cachorro aí ainda. Ainda, na verdade, modo de dizer, né? Porque estamos na pandemia. Mas, cara, o cachorro sabe a hora que o passeador vai chegar. No horário, no dia, o cachorro tá lá esperando o passeador sair. Então, tipo assim, o cachorro ama a rotina, tá? Então, isso é uma das coisas que a gente tem que ficar muito ligado, tá? E aí, esse processo de dormir e acordar, que tá tudo bagunçado, que tá uma bagunça. Cara, tem dia que você acorda meio-dia, tem dia que você acorda 10 horas, tem dia que você acorda 11, tem dia que você acorda 2 da tarde, tem dia que você não dorme, que você vara à noite. Algumas pessoas por estar trabalhando muito, outras pessoas por não estar trabalhando, outras pessoas por preguiça, outras pessoas por aí a gente pode até pegar que já tá dando muito problema de. Como é que foi ontem? Eu recebi uma mensagem. De psicológico, né? Tipo, as pessoas estão com psicológico abalado, estão com crises de ansiedade, tão mal de ficar presas, de às vezes trabalhar muito, ou de trabalhar pouco, ou de. Então, tudo isso tá causando. Tudo isso tá virando bagunça. Então, essa rotina de dormir e acordar, ela também é um problema pro seu cachorro. Ele já não entende mais. Tem gente que tá trocando a noite pelo dia. Então, tipo assim, o cachorro já não vê mais a luz do dia. O cachorro não tem mais. Não toma sol. Não tem coisas naturais, sabe? Que aconteceria em um processo de comportamento natural desse cachorro vivendo em um lugar aberto. Tá? Uma outra coisa. E aí foi. Uma outra coisa que está acontecendo também é em relação a passeios. Vamos lá. Então, tudo isso são erros que a gente está cometendo na quarentena. Conseguem ver que o negócio é muito mais intenso e muito mais complexo do que o que a gente só imagina? Ah, putz, eu estou ficando muito com o meu cachorro. Isso é lá em cima, isso é a ponta do iceberg. Tá? Em relação a passeios. Vamos lá. Quais são os erros em relação a passeio? Primeiro, eu acho que eu preciso deixar muito bem claro aqui a minha posição em relação a isso. Em relação a passeio. Primeiro é o seguinte, eu estou seguindo literalmente, rigorosamente, virei um Caxias com o negócio da pandemia e eu tô cagando e andando para governo, dane-se o governo, eles nunca mudou nada na minha vida, nunca dependi de governo, quando era direita, quando era esquerda, quando era o que for, nunca mudou nada na minha vida. Vai sair um, vai entrar outro e vai continuar igual. Eu nunca vou botar a culpa no governo, tá? Mas o que eu tô querendo dizer com isso é o seguinte: não é para brigar, não é pra gente discutir, não é para nada disso. É só para dizer o seguinte: eu estou seguindo as indicações da OMS, Organização Mundial de Saúde. Quais são as indicações da Organização Mundial de Saúde? Fica em casa em isolamento. Ou seja, eu não estou vendo minha mãe, eu não estou vendo minha sogra, meu sogro, não estou vendo, minha cunhada mora no meu prédio. Tipo assim, a gente mora no sexto andar, ela mora no primeiro. Ela tem uma filhinha de 6, 7 anos. 6 anos, a Melissa? Nossa, 6 anos. 6 anos, a Melissa. Eu não vejo a Melissa há 60 dias. Só por videochamada. Tá? Vocês já viram, tem vídeo ela brincando com a Scully. Ela tem cachorro, ela tem gato, ela tem. Cara, ela mora no meu prédio, eu não tô vendo ela. Ou seja, eu estou seguindo rigorosamente. E por seguir rigorosamente, o que que eu fiz? Eu tenho um cachorro, um dos meus cães, que mora comigo aqui no meu apartamento, para quem já me conhece, sabe quem é, a Scully. Ela é um cachorro que a gente tinha uma rotina natural de sair todos os dias e dia sim, dia não, a gente corria, tá? Para quem ouve o passeio guiado, está sendo liberado todos os dias agora às 10 horas da manhã com os áudios antigos, que vai voltar os áudios novos assim que a gente puder voltar para a rua, porque eu gravo eles sempre quando eu estou passeando com a Scully, sabe esse processo total. Ou seja, eu peguei o meu cachorro e eu tirei ele da minha casa e levei ele para o sítio, tá? Rafa, mas você tem a oportunidade, você tem o sítio. Tá, beleza. E daí, se você não tem?
Arruma alguém que tenha um espaço onde seu cachorro possa ficar, que seja da sua confiança, onde seu cachorro tenha um ambiente maior, onde seu cachorro tenha um quintal, onde seu cachorro tenha alguma coisa que possa fazer. Não fica preso a, ah, mas é porque é você. Não, não é porque sou eu, cara. Né? Que nem era o que as pessoas falavam, ah, você faz porque você é adestrador. Hoje eu não faço mais, hoje eu ensino as pessoas a fazerem e elas fazem. Né? Eu fazia há 3 anos atrás. Eu faço com os meus cães. Com o seu cachorro, quem tem que fazer é você. Tá? Então não fica preso. Ah, você tá falando porque para você é fácil. Tem o sítio. Tem o sítio é uma porra, não é fácil, cara. Se eu não tivesse o sítio, eu arrumaria um amigo que mora numa casa e falava, cara, posso deixar isso com ele aí e tal? Eu vou, levo ração, a gente vai. Eu ia fazer um esquema, alguma coisa do tipo. Mas eu não ia sair com a minha cachorra passear na rua. Por quê? Porque a Organização Mundial de Saúde está falando, não tenha contatos, não saia. Se você puder ficar em casa, fique em casa. Se você só saia quem precisar sair. Ou seja, eu não ia sair. Até porque, lá no começo, também eu fiz uma live com a veterinária Roberta Veiga, que é minha aluna do Manual do Cão Ideal. E nessa live, ela contou o seguinte pra gente. Rafa, o problema, o cachorro não pega o Covid, né? Ele pega, mas ele não transmite o Covid. O problema é que o cachorro ele é transporte do Covid. Ou seja, pisou no negócio, no chão, entrou em casa, espalhou. Você pôs a mão no sofá, ele subiu no seu sofá, você pôs a mão no sofá, tum, Covid, tá? Então, cara, eu tenho um cachorro, eu tenho que evitar. O que eu fiz? Tá lá. Tá? Então, o que que vem acontecendo nessas dificuldades? Algumas pessoas, assim como eu, estão seguindo as recomendações da OMS, da Organização Mundial de Saúde. Outras pessoas não estão seguindo. Essas pessoas que estão seguindo, elas não estão saindo passear com seus cachorros ou elas deixaram seus cães em alguns lugares, né? Cara, tá cheio de lugar aí. Até eu tô fazendo esquema do meu espaço. Cara, não tô cobrando, manda ração, deixa os cachorros lá, tá tudo certo. Sabe? Tá cheio de lugar assim. E essas pessoas que estão seguindo essa parada estão se dando bem. Porque os cachorros estão com gasto de energia, os cachorros não engordaram, os cachorros estão brincando, estão se divertindo, não estão entendendo nada. Diferente dos cachorros que estão presos dentro dos apartamentos, tá? Se não tem a oportunidade, cara, tá tudo bem, nada de errado, vamos tentar fazer o que dá pra fazer. Vamos ver o que tá ao nosso. Ao nosso na nossa mão aqui, tá? Então, para quem tem casa, fantástico, cara. Para quem tem casa, o cachorro tem espaço, consegue ir no quintal, consegue. Mas para quem está no apartamento, eu sei o que vocês estão passando. Eu passei por isso alguns dias, né? No começo da pandemia, esse cão ficou aqui comigo. Eu passei por isso e eu comecei a ficar desesperado, tipo assim, mano, minha cachorra precisa sair e tal, não sei o quê. Então, essa é um primeiro erro. O segundo erro ligado a passeio é o erro de quem está saindo, né? E quem está saindo muito mais do que saía. Ou seja, aquela pessoa que saía uma vez no dia, ela está saindo 10 vezes no dia. Ou 3 vezes no dia. Por quê? Porque ela quer sair de casa, ela precisa sair de casa, ela tem uma necessidade muito grande e ela vai sair. Então ela está usando o cachorro como muleta ou suporte para sair de casa, né? Então, isso vai acontecer coisas, né, ou rotinas que você lá na frente não vai conseguir suportar. Ou seja, aqui no meu prédio a gente tem um espaço pet. O que que a galera está fazendo no espaço pet? Eles estão fazendo rodízio. O que que é o rodízio? Nunca fica mais de um cachorro, só ficam cachorros da mesma família naquele espaço, tá? Então desce um, aí manda mensagem, desce o outro, tal, eles estão fazendo esse rodízio. Pô, legal. Até aí, ok. É o que eles podem fazer, eles estão fazendo. Beleza, show de bola. É a estratégia deles. Ao chegar em casa, muitos deles estão lavando as patinhas, passando lenço umedecido, tal, lavando com aquele negócio, aí seca, tal. Tá, beleza. Cara, show de bola. Só que tem gente que tá usando a muleta para sair, isso é uma das coisas que eu já falei, e que ao invés de descer uma ou duas vezes, ou de manhã e à noite, que é o mais normal que a gente acaba fazendo, a gente desce de manhã, né? A gente sai passear de manhã e a gente sai passear à noite. Não, a pessoa tá descendo 4, 5, 6 vezes no dia.
Né? Para quem tem família grande, está fazendo um revezamento do seguinte: de manhã desce o pai, de tarde desce a mãe, de meio do dia desce o filho e à noite desce a filha. Ou seja, quando tudo voltar ao normal, aquele cachorro não vai mais ter tudo isso. Não vai mais ir ao espaço pet 4 vezes no dia. Por quê? A mãe volta a trabalhar, o pai trabalha, o filho trabalha na escola e a filha volta para a faculdade. Tá, isso eu estou generalizando aqui, falando de uma família grande e tudo mais, tá? Ou seja, coloque rotinas de passeio, caso você venha a fazer, que você possa cumprir quando tudo isso acabar, tá? E o porquê quando? Por que eu falo quando tudo isso acabar? Porque lá atrás ou lá na frente, quando tudo isso acabar, você vai conseguir manter a mesma rotina que você estava mantendo. Então, cara, vamos voltar lá. Mantenha a rotina alimentar do seu cachorro certinho, mantenha a rotina de dormir e acordar certinho, mantenha a rotina de passeio certinho. Se a Scully estivesse aqui em casa comigo, o meu horário de passeio com ela é em torno de 4, 5 horas da tarde, que é o momento que eu já saturei aqui de trabalhar e eu preciso sair com ela, porque eu preciso também fazer alguma coisa. Então, eu manteria a rotina de passeios com ela entre 4 ou 5 horas da tarde. E o que eu faria? Eu faria o esquema que a galera está fazendo. E faria até melhor, tipo assim, o que eu faria? Escada. Desceria e subiria de escada, levaria ela lá, faria um xixizão e voltava. Aí, olha o outro problema que o passeio está trazendo. Esses cachorros estão fazendo xixi, estão segurando o xixi para fazer xixi fora de casa, né? Seja no espaço pet ou seja na rua aí que você está levando passear 5, 6 vezes por dia. E para você, nesse momento, tá bom pra caramba, que você fala, puta, mano, não tô precisando limpar xixi, tá show de bola. Só que, e quando voltar? O que você não vai conseguir fazer? Seu cachorro vai ter dois problemas. Um, vai ficar segurando. Então você pode ter um problema urinário do seu cão, porque ele vai ficar segurando, esperando aquela rotina de passeio que você não vai conseguir dar. Tá? Isso é uma das coisas que vai acontecer. E dois, o seu cachorro vai voltar a fazer xixi no lugar errado. Porque muita gente que tinha esse problema, que fazia xixi no lugar errado, resolveu como? Vou sair 5, 5, 10 vezes por dia, e sair 5, 10 vezes por dia vai acontecer tudo isso. Vai dar essa melhora. Vai acontecer XYZ. Tá? Então, essa aí é uma das principais coisas também que vem acontecendo. Outra coisa que vem acontecendo bastante os erros nas brincadeiras. Quais são os erros dessas brincadeiras? Alguns lugares, algumas famílias não estão brincando ou estão brincando errado, né? Ou seja, brincando somente de uma coisa. E aí, quando você brinca só de uma coisa, o seu cachorro acaba ficando chato. Cara, é a mesma coisa. Quem tem filho sabe. Se você oferece para o seu filho todos os dias a mesma brincadeira, chega uma hora que ele não aguenta mais. Chega uma hora que o cachorro não aguenta mais. A mesma situação, tá? Ou seja, jogar videogame, o mesmo jogo eternamente, ninguém gosta, cara. Chega uma hora que você precisa mudar o videogame, você precisa mudar o jogo. Então, quando você for brincar com seu cachorro, um dia você brinca de bolinha, outro dia você brinca de cordinha, outro dia você corre pela casa, outro dia você pula corda, outro dia você faz jogo da velha. Cara, inventa, você está em casa, usa isso. Usa isso. Usa isso. Tá? A outra situação que vem acontecendo também, até a Rafa falou aqui, até a Rafa falou aqui, ó, latidos excessivos. Sim, qual que é o grande erro dos latidos excessivos? A gente dá atenção. Tem muita atenção rolando, tá? O cachorro late em cima, o cachorro late embaixo, o cachorro late da casa do lado, o cachorro late da outra casa. O nosso cachorro que tá numa ociosidade do capeta, não tem nada para fazer, tá o dia inteiro sem fazer porra nenhuma. Olha, ouviu alguma coisa, ele vai lá e late. Aí você vai lá e faz o quê? Para de latir! Ah, que saco, não aguento mais! Cara, você tá reforçando esse comportamento, é tão básico isso. Tão básico. E cada vez mais o cachorro latindo e causando, e cada vez mais. Ou seja, todos os problemas, aqui a gente falou sobre, tipo, cara, quatro, cinco problemas aqui, que vai rolar e que vai piorar cada vez mais. Vai aumentar esses problemas cada vez mais. Por quê? Porque a gente tá fazendo do jeito que a gente acha que tem que fazer. Tá? Nossa, já ficou gelado. É. Bom, vamos entrar no auge do negócio. Hiperapego. O que aconteceu? Estou mais tempo. Ok, vocês já conhecem o Scooby? O Scooby, estou mostrando para vocês tudo de errado que vocês fazem, postando lá nos stories e está no destaque. Então, tudo de errado que vocês fazem, eu estou fazendo igual. Sempre que eu vejo alguma coisa, eu faço igual com o Scooby, que é o meu cachorrinho, né?
Quem conhece a história dele depois vê lá nos stories. O meu cachorrinho adotado. Tá sem rabo, metade da orelha. E eu tô cuidando dele, fazendo as coisas de errado que vocês fazem com ele, tá? Usando, personifiquei o Scooby aqui. Mas o que que tá acontecendo com o hiperapego? É o dia inteiro com o cachorro no colo. É o dia inteiro com o cachorro no papagaio de pirata. É o dia inteiro assim, ó. É o dia inteiro. Você tá o dia inteiro assim, ó. Aí você vai no banheiro, você abre a porta, o cachorro entra junto. Aí você vai na cozinha lavar a louça, você abre as pernas, o cachorro deita no pé do seu pé. Aí você não consegue lavar a louça e põe a culpa no cachorro. Putz, você não sai do meu pé. Só que você esqueceu que quando você vai na sala, senta no sofá, a primeira coisa que você faz é: Scooby, onde você tá? Vem aqui. Né? Tudo isso vai causar, vai dar problema. Isso é o principal hiperapego do negócio. Isso é o principal caso do negócio sendo de hiperapego. É o cachorro o dia inteiro com você. Clássico, né? Clássico. Vai no banheiro, o cachorro entra junto. Aí você tá fazendo cocô, o cachorro tá lá cheirando cocô. Aí você vai tomar banho, o cachorro quer entrar no banheiro com você, quer tomar banho junto com você. Aí você vai lavar a louça, o cachorro tá lá lavando louça junto com você. Aí você senta no sofá, você chama o cachorro. Aí o cachorro tá em algum momento, ele tá deitado num lugar, tá lá de boa, jogado embaixo de você, tranquilão. Você tá lá fazendo carinho nele. E quando ele tá no lugar que ele tem que ficar, que ele gosta de ficar, que ele ficaria lá porque ele quer ficar lá, você faz o favor de chamar ele. Ô, Scooby, vem aqui. Fica aqui comigo. Tô com saudades. Porra, você tá o dia inteiro dentro de casa, mano. Tô com saudades eu do meu cachorro. Que faz 50 dias que ela tá lá no sítio. De todos os meus cachorros, óbvio, mas principalmente da Scully. A minha rotina de vida com ela mudou. Cara, ela não tá comigo. Ela tá de férias lá. E pra ela não tá entendendo nada. Pra ela tá bom demais. Que eu já falei até algumas vezes. Às vezes eu acho que a Scully gosta mais de ficar lá do que ficar aqui comigo. Óbvio, lá é muito mais legal. Como que eu vou competir com um lugar que tem 5 mil metros quadrados, uma área verde gigantesca, tem 10 cachorros lá pra ela brincar o dia inteiro, tem um monte de coisa pra ela fazer muito mais legal que aqui. Vira e mexe, ela come fruta no pé. Outro dia, no último dia que a gente chegou lá, ela tinha comido uns. Como é que chama? Jabuticaba. Como é que eu vou competir com um lugar desse? Por isso que eu falo, às vezes é isso que ele gosta muito mais de ficar lá do que ficar comigo. Não dá pra competir. Não tem como competir. Tá? Cara, eu chego lá, ela caga e anda pra mim e eu fico felizão com isso. Falo, puta, que bom, ela tá ótima. Né? Na hora de ir embora a gente fica meio triste e tal, mas ela tá cagando e andando. Ela não tá entendendo nada, pra ela tá ótimo ficar lá. Né? E à noite quando a gente fica lá, à noite quando a gente fica lá, ela deita no sofá lá, né? Que ela só fica dentro da casa quando a gente tá lá. Ela deita no sofá e tipo, ela é a primeira a apagar. Ela dorme de roncar, de roncar. E aí depois ela vai pra baia. Por quê? Não é porque é o meu cachorro que ele dorme no quarto, lá no sítio. Ele dorme aqui. Mas lá no sítio, a proposta do sítio é que ela durma na baia. Assim como os meus alunos que eu atendo lá no sítio, que eu faço hospedagem, eles dormem na baia. E eles amam dormir na baia, porque é o horário de relaxar, velho. Quando a Scully tá dormindo no sofá, o Amu enche o saco, o Mar sobe em cima. Só a Cristal que não enche o saco. Mas, cara, quando ela vai pra baia, ela vai com gosto, velho. A Cristal, ela não gosta de ir pra baia, mas quando ela vai que vai correndo. Porque ela sabe que lá ninguém vai encher o saco dela. Vai ficar tranquilo. Então, quando eu tô no sítio, geralmente eu boto eles pra dentro meia-noite, né? Pra baia meia-noite. Mas da meia-noite até as 7 horas da manhã, 6 e pouco, que é o horário da alimentação deles, que o nosso tratador vai tratar, elas estão bem, elas estão tranquilas, eles estão tranquilos, tá? Então, o hiperapego, gente, vai acontecer muito e tá acontecendo muito por culpa nossa. E aí, se vocês forem procurar e quiserem procurar, no mercado hoje, né, no mercado de cachorro hoje, tudo é ansiedade. Tudo virou ansiedade. Não, meu cachorro é ansioso. Meu cachorro faz xixi no lugar errado, ele é ansioso. Meu cachorro é ansioso. Meu cachorro é ansioso. Cara, a gente tem que entender que nem tudo é ansiedade, tá? E muitos desses problemas ansiosos é uma ansiedade nossa que a gente passa para o nosso cachorro, tá? Se você for pegar estudos de hiperapego, eles não são estudos nacionais, eles são estudos internacionais. Se você quiser pesquisar sobre hiperapego e entender o porquê que eu falo dessa diferença, pesquisa aí hiperapego em perros. Perros. Hiperapego em perros, né? Seria assim em espanhol que a gente falaria.
hiperapego em perros, tá? Então procura aí, pesquisa aí um pouquinho mais sobre o hiperapego para você entender. Aí a gente vai chegar num momento aqui da nossa live sobre erros da quarentena, que é o seguinte. Esse é um erro que está acontecendo bastante. Por eu ter muito contato principalmente com a ONG Amigos São Francisco, que é a ONG a qual eu ajudo diretamente, né? Não só financeiramente, mas com o meu trabalho, né? Mão na massa, né? Que é o meu processo de identificação de perfil para melhor identificação de um novo dono, tutor, pai ou mãe de cachorro, seja lá assim como você se chame. Ou seja, o que que a gente faz? O que que eu faço? Eu vou lá na ONG, vejo o perfil dos cães, analiso, faço um estudo, entrego para as meninas da ONG, que elas têm um protocolo de adoção ligado com o meu perfil, com o perfil que é feito, baseado, para a adoção daquele cachorro ficar melhor numa possível casa, numa possível família. Então esse é um protocolo que eu faço. E eu também desenvolvi junto com o meu grupo de impacto. Quem é o meu grupo de impacto? São os meus 10 melhores alunos que passaram pelo Manual do Cão Ideal, que foram no evento ao vivo e tiveram a oportunidade de entrar para o grupo de impacto, né? Quando eu abro as inscrições para o grupo de impacto. E junto com eles, a gente desenvolveu uma. Além desse trabalho da ONG, né? Esse trabalho da ONG eu desenvolvi primeiro sozinho, né? Já rodava, mas junto com eles eu desenvolvi uma relação de perfil, né? Um trabalho de perfil entre cães não, entre filhotes, aonde eu estou aplicando, tá, né, o meu primeiro canil que está sendo aplicado é o canil da Scully, tá? Ou seja, nós fazemos uma identificação de perfil de filhotes de uma X raça para um processo de compra. Então, aquele mesma coisa que já estava dando certo na ONG, eu resolvi modelar, melhorar, aplicar junto com os meus alunos do grupo de impacto para a gente ter esse processo passado mais para frente, ou seja, um canil responsável, um canil que eu confio, um canil que tá onde veio os meus dois cachorros, meus dois Australians, que eu tenho um carinho especial, que eu chamo a dona, né, de mãe, vó, né, ela já é uma senhora, ela fala que eu sou neto adotivo dela, eu chamo a filha de minha irmã, e a gente é uma família, né, e desenvolver esse processo lá que vem dando muito certo. E duas coisas estão acontecendo, né, nesse momento, no erro. As pessoas estão comprando ou adotando muito mais. Por quê? Elas têm uma necessidade de estar de convivência em grupo, tá? E às vezes aquela pessoa mora sozinha, ela vai e compra. Ou ela vai e adota. Alguns canis, que eu não posso nem chamar de canis, alguns pela-saco, pé de porco, fundo de quintal, tá fazendo o quê? Criando igual louco, criando, entregando o cachorro com 45 dias, 50 dias. O cachorro não passa por um processo com a mãe, não passa por um processo de socialização, não passa por um processo de sensibilização. O canil não faz porra nenhuma. Cria e foda-se e vende. Cria, foda-se e vende. Cria, foda-se e vende. Cria, foda-se e vende. Cria, foda-se e vende, tá? Então, canis estão fazendo muito isso. Eu tô vendo isso aqui à torta à direita. Cachorro com 45 dias, cachorro com 50 dias, cachorro com 55 dias dentro de casa de dono. Gente, seguindo especializações, seguindo técnicas, seguindo estudos, seguindo métodos, nunca pegue um cão antes dos seus 90 dias. Ele precisa passar por um processo educacional com a mãe, o irmão, os irmãos. Nunca faça isso. Então esse é o primeiro erro que vem acontecendo, que já não acontece na ONG, porque dificilmente a ONG tem filhotes. Todos os cães da ONG são castrados, lá não tem reprodução, lá não tem. Se acontecer de ter filhote, o que vem são cadelas que tiveram filhotes e a ONG fez um resgate, tá? Então esse é um dos erros gigantescos. Ou seja, não é, a gente não pode falar que é só um erro do pela-saco, do fundo de porco, do fundo de quintal, do fundo do poço. Não é só o problema não é só desse lugar que está vendendo, né? É um problema também de quem está comprando. Porque aquela pessoa que está comprando, ela não estuda um pouquinho. Ela não sabe nada de cachorro.
Ela não sabe, ela não, e não é uma questão de você estudar, você não vai sentar lá e estudar. É um basiquinho, é tipo assim, cara, 90 dias, beleza, vou esperar os 90 dias. Mas não, a pessoa quer o momento mais crucial que o cachorro tem que ficar com a mãe, com o pai, com o dono, desculpa, com a mãe, com os irmãos. É um processo mais crucial. Esses pequenos cachorros, ó, de 45 dias, 53 dias, vão dar um trabalho gigantesco. Aí esses cachorros vêm com ansiedade de separação. Aí entra a ansiedade de separação. Esses cachorros vêm com excesso de brincadeira de mordida, porque ele tinha que morder o irmão, ele tinha que brincar de morder a mãe, ele tinha que brincar de morder a mama. Não. Ele tinha que fazer outras coisas. Ele tinha que fazer coisas com a família dele original e não com você. Aí, ah, meu cachorro morde demais, ele é agressivo. Não, porra! Seu cachorro foi pra sua casa no momento errado. Essa brincadeira de mordida ele ia reverter no irmão dele. Brincar de morder é natural, todo cachorro morde. Se o seu cachorro não morde, leve ele no veterinário que ele tem que morder. Cachorros brincam de mordida. Pessoas, crianças brincam com brinquedos. O cachorro vai brincar de brinquedo, mas morder. Cachorro morde. A gente vai remodelar o comportamento, não para que ele morda e te machuque, sim para que ele destrua um brinquedo. Cachorros destroem. É o jeito deles gastarem energia. É o jeito deles se desestressarem. Do mesmo jeito que a gente, quando vê um saco de boxe, a gente vai lá e dá soco. Quem nunca passou por um saco de boxe e não ficou com vontade de ir lá dar um soco no saco de boxe? Vou dar um chute. É natural, velho. Você quer se desestressar. Qual é a forma de você se desestressar? Uma das formas que a gente utiliza de desestresse: agressividade, raiva. Quando a gente libera a raiva, a gente desestressa. Futebol. Por que que os homens amam futebol? Porque você xinga, você se diz. Por que que os caras se matam? Porque eles se desestressam fazendo isso, liberação de adrenalina. Cara, é natural, é básico. Por que que eu amo ir jogar futebol de quarta-feira? E quando eu não posso jogar, quando eu operei o joelho, eu ia lá na quarta-feira pra ficar xingando os caras. Eu só ia lá pra xingar os caras. Toma no cu, você é ruim pra caralho, vai se fuder. Caramba, frangueiro! É um desestresse, as pessoas não entendem isso. Os cachorros precisam se desestressar, eles revertem na agressividade. Acabou. A agressividade é a liberação de adrenalina. Você não libera a adrenalina, você. É ótimo, é excelente. Tá? Então, o que a gente precisa entender é isso. As pessoas estão. Esse é um dos erros, né, que estão liberando antes. E o outro erro é o seguinte: montar rotinas erradas. As pessoas montam rotinas que elas não vão conseguir seguir. E outra, um dos outros erros que vai acontecer, que está acontecendo gigantescamente, é: pegou agora, já estamos numa crise do capeta, aí o cara pega agora. Daqui a pouco, aquele cachorrinho, ele vai te dar um trabalho de pet shop, de vacina, de. Caramba, como chama? Antipulga, de rotina de veterinário. Cara, põe no papel. Isso lá na frente, a hora que você multiplica vezes 12 no ano, dá um baita de um gasto, que a gente não faz as contas, tá? Então põe isso aí no papel, beleza? Gente, basicamente, assim, ó, a ponta do. Eu abri um pouquinho, né, pra vocês, mas basicamente isso são os grandes erros que a gente vem cometendo, que as pessoas vêm cometendo bastante, beleza? E aqui. O que eu passo para vocês aqui são essas coisas para vocês ficarem atentos e não fazerem, e melhorarem, e fazerem a outra parte, fazerem a parte correta, fazerem a parte que vocês podem dar uma melhor qualidade, melhorar, resolver, não ficar fazendo cagada e não errar do jeito que as pessoas vêm errando, cara. Se vocês estão aqui, se o cara chegou até aqui, nesse momento, o cara ficou me vendo 45 minutos, em alguma coisa, com certeza, você pegou alguma dica aí. Não faz igual as pessoas costumam fazer, pegar a dica, virar pro lado e continuar fazendo as coisas. Você pegou uma dica, aplica ela agora, já. Já vai lá e aplica. Já muda isso. Aplica, pelo menos uma dica. Você tem que sair dessa aula aqui, dessa live, com uma dica que você vai aplicar agora, hoje, tá? E aí eu vou até, na hora que acabar, eu vou fazer um stories e vou colocar assim. Qual foi a sacada que você pegou? Não, escreva a sua sacada. Sacada da live. Sacada, né? Sacada da live. Sacada da live do Café com Rafa.
Escreve aquela sacada que você já aplicou. Beleza? Nos stories. Galera, eu fiz uma coisa aqui no meu Telegram, para quem tá lá no Telegram. Quem tá lá come, bebe água limpa, né? Quem chega primeiro bebe água limpa, é uma coisa que eu falo. Para quem tá lá no Telegram, bom, vamos lá, antes que vocês perguntem. O Telegram é um canal de comunicação onde eu tenho um grupo lá, né, que não precisa ser meu aluno, todo mundo pode entrar, ele é gratuito e eu posto todos os conteúdos que são postados em todas as minhas mídias sociais espalhados, né? Na verdade, os meus principais conteúdos eu posto lá e todo dia, basicamente quase todo dia, um dia ou outro eu dou uma falhada. Ele tem um áudio que rola por lá, eu mando um áudio de geralmente 5 minutos, 7 minutos. Dá pra você ouvir no 2x, né? Que eu já sou craque no 2x. Então você vai lá, ouve em 2 minutos e meio uma sacada, geralmente de manhã, tá? No horário do meu café. É, eu dou uma sacada lá sobre algum contexto, alguma coisa, tá? É, e eu faço, e lá, quem tá lá tem a oportunidade de vir aqui e conversar diretamente comigo. Então eu deixei uma hashtag hoje lá, pra quem quisesse falar comigo, pra me mandar essa hashtag, que eu abriria a câmera aqui pra essa pessoa participar da live, tá? Lembrando, galera, conteúdos que vocês têm aqui. Todos os dias tá rolando passeio guiado, às 10 horas da manhã, as reprises, tá? Nós vamos chegar a 5 mil áudios, né? Não, 5 mil áudios não. 5 mil, como é que chama? Visualização? Eu tava vendo aqui hoje. Não é visualização, não, é 5 mil players. 5 mil pessoas já ouviram algum dos áudios do passeio guiado. Todo dia tem conteúdo no Instagram, todo dia tem conteúdo no YouTube, todo dia tem conteúdo no WhatsApp, no Telegram, todo dia tem conteúdo no Facebook, cara, tem conteúdo em todas as mídias sociais para vocês, tá? Tá rolando também o conteúdo dos dogs, das raças. O que que eu faço? Você me manda um áudio no direct, eu respondo com características da raça do seu cachorro aí. E aí na sequência eu posto depois, eu printo a tela, copio a tela e posto. Beleza? Então tá rolando tudo isso. Se alguém que tá lá no grupo do Telegram e tá a fim de abrir a câmera agora aqui, bater um papo comigo nesses minutos finais que estão rostando, 12 minutos que faltam aqui para encerrar essa live, chegou a hora. Manda sua hashtag aí, manda seu negócio que eu vou abrir a câmera aqui pra gente conversar um pouquinho, tá? Ó, beleza. Pra quem ficou aqui até aqui, cara, senta o dedo no coração aí e dá aquela força. Ah, o grupo do Telegram me manda um direct só assim, ó, eu quero, hashtag eu quero, que eu te vou, que ele vai responder meio que automático para você, com o link do grupo do Telegram, tá? Beleza? Valeu, galera. Senta o dedo aí no... Ó, então, ó, uma pergunta legal aqui da Rafa. Rafa é minha aluna, tá? Eu sempre dou prioridade para os meus alunos. Sempre dou prioridade para os meus alunos. É, ela tá com dois cachorrinhos lá. E ela tá perguntando: quando for treinar o junto, eu devo treinar separado o shoyu da Milka? O shoyu é o filhotinho que ela pegou. E sim, sempre deve treinar separado. Só quando o shoyu estiver muito bom. A Milka já tá boa, né? Que já era sua cachorrinha mais antiga. Mais velha, né? Quando o show estiver muito bom, aí você junta os dois, tá? E aí você escolhe, Rafa, se você vai querer fazer um junto do lado direito, um do lado direito, outro do lado esquerdo, tanto faz, tá? Aí você escolhe aí, tá? A Agatha também tá falando aqui, a maioria dos cães ligados à agressividade se dá porque os cães foram retirados da família canina antes do tempo. Ó. Além disso, Agatha, além disso, se liga só numa coisa. A gente começou a assistir uma série ontem, cara, não sei a porra do nome. Depois eu. This is Us, sei lá, um negócio assim. E mostra a relação, nos primeiros episódios, mostra a relação dos irmãos gêmeos. Tá? É uma série que era um casal, e aí. O casal, dois, né? Homem e mulher. E aí eles iam ter trigêmeos, só que no eu não vou contar, senão vai aparecer, tá? Mas mostra a relação desses gêmeos, do irmão e da irmã. Eles são muito ligados, tipo assim, eles são grudados, um grudado no outro. Essa é uma relação que acontece com os cachorros também,
Por quê? Eles são gêmeos. Eles nasceram, ficaram no mesmo lugar. Então eles têm aquela parada de estar junto. Você tira eles com 40, com 50 dias, cara, o cachorro pira na batatinha e fala: porra, mano, cadê meu irmão? Ele nasceu, ficou comigo durante tanto tempo e aí você me tirou de lá. Tá? Então isso é uma coisa que acontece também. É, a Drica falou ótimas dicas. Que pena, chegou atrasado. Nina, chegou atrasado, cara. Esse conteúdo vai ficar repostado em algum lugar. Eu tô salvando o cara, tô fazendo de tudo pra não perder ele aqui, tá? Se Deus quiser, a gente não vai perder ele. Tá? É, isso aí, a Laís também, minha aluna aqui. This is this. This is this. Né, você viu? Então, mandei hoje um hiperapego em perros e mandei um this is this. A Úrsula falou aqui que tá na bio, valeu, tá na bio também, tem coisa lá. Bom, galera, então eu acho que é isso. Eu vou torcer aqui pra eu conseguir encerrar essa live e salvar ela. Lembrando, nós temos três assuntos que já ficaram em pauta. Eu acho que é legal a gente buscar e fazer essa votação, porque é o seguinte, vocês interagem comigo. Dos três assuntos que ficaram em pauta lá, cães de trabalho, mercado do adestramento e o outro é minha história, tá? Vamos ver. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar buscar um assunto para a semana que vem e fazer a votação de novo. E aí a gente vai mantendo sempre assim. Tudo bem para vocês? Beleza? Porque os outros três assuntos, cara, são bons assuntos. Então não vamos descartar esses outros três. Eu acho que são assuntos bem legais que a gente pode passar aqui, tá? Então, ao invés da gente descartar, a gente adiciona mais um e faz a votação de novo. Boa, fechou então. Vou tentar salvar aqui no IGTV também, cara. Pode deixar assim. Vou tentar fazer isso sim. Tá, então beleza. Então, só lembrando, vou até anotar que qualquer coisa vocês me lembram, tá? Se eu esquecer. Mas os outros três assuntos são bons também. A gente vai tentar só buscar mais um, tá? Durante a semana a gente faz tudo isso. Lembrando, para quem quiser, tá aqui no fixado, tá rolando nas quartas-feiras uma aula totalmente online e gratuita, onde nessa aula tem uma oportunidade no final dela, tá bom? Uma oportunidade, uma chance, sei lá, uma oferta, alguma coisa do tipo assim. Beleza, galera? É isso aí, então. Muito obrigado. Vamos fazer aquele print legal aí para vocês postarem nos stories de vocês e eu repostar todo mundo? Ah, outra coisa. Se tem alguém aqui que tem pet shop, que tem algum serviço de entrega, de ração, de tapete higiênico, de fralda, de sei lá, tá fazendo esse trabalho, precisa de um help, quer fazer uma divulgação, faz um stories, coloca o seu telefone que a galera vai entrar em contato com você, deixa o seu Instagram, me marca que eu tô repostando também. Na verdade, eu falei isso nos meus stories, mas ninguém me mandou. Ou seja, vocês estão ganhando dinheiro aí igual água quem tem esse tipo de local. Se não tiver, me manda que eu vou ajudar a divulgar, seja de qualquer lugar, tá? Cara, o cara tá perguntando aqui, eu tenho escova Furminator. Cara, tenho várias aulas no meu YouTube falando sobre isso, junto com a Karine Maroso. Tem acho que duas aulas, se não me engano, com a Karine Maroso, que é uma groomer especialista, minha amiga, falando sobre como escovar, escovação, banho e o caramba quatro. E tem uma aula também no Notícia do Cão sobre escovação. É uma aula grande também de 40 minutos. Depois dá uma fuçada lá no meu YouTube, tem bastante conteúdo sobre isso. Então, beleza, galera, é isso aí. Vamos fazer aquele print legal aí. Fazer aquele print legal para vocês postarem aí nos stories de vocês e eu repostar todo mundo. Fechou? Então, duas coisas que vão acontecer. Duas coisas que vão acontecer. Eu vou fazer stories das sacadas que vocês. Da qual sacada você tirou, tá? No, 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 na live de hoje. E se você tiver um. Como chama, galera? Um estabelecimento que esteja entregando ração. Água não, né? Ração, alimentação, banho a seco, sei lá. Quer divulgar o seu estabelecimento aqui nesse momento de pandemia? Manda um direct pra mim, me marca, eu vou repostar todo mundo, fazer uma propaganda aqui free pra você, publi de graça pra vocês. Beleza? A Lu tá perguntando se tem alguma aula de cães surdos. Lu, é o seguinte, o processo de ensino é indução e depois audição. Se você não precisa de audição, você só faz o trabalho de indução, é só o visual. Tá? Tem aula assim dentro do Manual do Cão Ideal. Então vamos lá, ao print, galera.
Deu print aí? Rolou um print? Beleza? Tamo junto, é isso. Eu vou encerrar aqui e vou tentar salvar. E torçam por mim, torçam para que tudo isso tenha dado muito certo. E a gente se vê então na semana que vem, eu acredito. Não, semana que vem, compromisso aqui com vocês. Como eu já havia falado, pode ser que eu não faça sempre. Mas eu vou tentar manter sempre aqui o meu café com vocês, café com o Rafa, às 9 horas da manhã, no domingo, tá? E se reclamar do horário, vai para mais cedo. E se depois falar que tá cedo, vai para mais cedo ainda, tá? E se falar, aí não consigo mais cedo que 7 horas, não. Tá bom? Mas é isso. Valeu, eu fico por aqui e a gente se vê então durante a semana, em todos os conteúdos e na próxima live de domingo, às 9 horas da manhã. Um grande beijo e fui! Pra quem ouve o passeio guiado. Tan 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 t